Na sua casa vai contar, né? Ah, o mês da rede. Aí você gostou. Lá na frente da loucura. Mas, amigo, falou que tá de 58 minutos, 47 segundos, faltam 40 minutos. Essa parte. Ah, é. 5, 4, 3, 2, 3. Filmando aqui. Vou colocar na internet. Faz uma vídeo, depois eu coloco na internet depois.